Olha lá que Deus não dorme como vós quereis dormir. Olha lá que a morte é certa e a vida é incerta. Quando disse menos, o Hermógenes me esbarrou. Ele falou um murmo, me cochichou de mão em concha. É aqui mesmo. Ele redisse. Onde era que estavam as estrelas dianteiras e os macios pássaros da noite? Pensei. Eu tinha fechado os olhos. O cheiro de um araçá branco formava bolas. Quietei. Até que o dia deu. Que é que foi do meu tempo? Que horas que se passaram? Aí eu podia medir pelas estrelas que vão em movimento, descendo no rumo de seu poente, elas viravam. Mas, digo ao Senhor, eu não olhei para o céu. Não queria, não podia. Assim, espichado no escabro, um sofre o fresco da noite, o chão esfriava. Pensei, será que eu fosse adoecer? Um longe de dor de dentes, já me indispondo. Aquilo que cochilei. Dormi, eu infirme rejeitava. O Hermógenes, um homem existente, encostado no Senhor, calado curto, o pensamento dele assanha, feito um berreiro. Aquelas mortes que eram para daí a pouco já estavam na cabeça do Hermógenes. Eu não tinha nada com aquilo próprio. Eu não estava só obedecendo, pois não era ao que o meu primeiro fogo tocaieiro. Danado desuso disso é o antes, tanto antes, Ror. O senhor acha que é natural? Osgas, que a gente tem de enxotar da ideia. Eu parava ali pra matar os outros e não era pecado? Não era, não era, eu resumi. Osgas, cochilei, tenho por descuido de querer. Dormi mesmo? Eu não era o chefe. Joca Ramiro queria aquilo. E o Hermógenes, mandante perto em sua capatazia. Dito por uns, no céu, coisa como uma careta preta. É erro. Não, nada. Oi, nada. Eu ia matar gente humana. Dali a pouco o madrugar clareava. Eu tinha de ver o dia vindo. Como era o Hermógenes? Como vou dizer ao senhor? Bem, em bró de fantasia,
ele grosso misturado de um cavalo e de uma jiboia, ou um cachorro grande. Eu tinha de obedecer a ele, fazer o que mandasse. Mandava matar. Meu querer não correspondia ali por conta nenhuma. Eu nem conhecia aqueles inimigos, tinha raiva nenhuma deles. Pessoal de Zé Bebelo, povo reunido na beira do Jequitaí por ganhar seu dinheirinho fiel, feito tropa de soldo. Quantos não iam morrer por minha mão? Andante que perpassou um vento, entre ele o crico de grilos e tantos bichinhos divagados. Assaz, à noite com sombras vermelhas. O exemplar da morte dessa é que é num átimo tão ligeira, tão direitinha. As coisas que eu nem queria pensar, mas pensava mais, elas vinham. Vezo de falar do Geraldo Pedro que disse: aquele, hoje ele não existe mais, virou assombração. Matei. E o Catocho contando do outro: lá tem uns órfãos meus lá. Tive de matar o pai deles. Por que era que falavam essas perversidades? Por que é que falavam? Por que era que eu tinha de obedecer ao Hermógenes? Ainda estava em tempo. Se eu quisesse, sacanhava meu revólver, gastava nele um breve tiro bem certo e corria ladeira abaixo às voltas, caçava de me sumir nesse vai-te-mundo. Ah, nada. Então, aí mesmo era que o fogo feio começava por todas as partes, de todo jeito, morresse muita gente. Primeiro de todos, morria eu. Mesmo estava sem remédio. O Hermógenes mandava em mim. Que quer? Ele era mais forte. Pensei em Diadorim. O que eu tinha de querer era que nós dois saísse sobrados com vida desses todos combates, acabasse a guerra, nós dois largávamos a jagunçada, íamos embora para os altos gerais tão ditos, viver em grande persistência. Agora, aqueles outros, os contrários, não estavam também com poder de me matar? Ah, asneira! E eu ia, numa madrugadinha a cavalo, por uma estrada de areia branca no Buriti do Ar, beira de vereda, emparelhado com um capialzinho bondoso, companheiro qualquer. A gente ria, conversava de tantas miúdas coisas, sem maldade, se pitava, e eu ia levando o meu saco de milho na garupa, ia para um moinho, para uma fazenda, para berganhar o milho por fubá. Sonhos que pensava. A fé,
Aqueles bebelos também não tinham varado norte para destruir gente? E pois, o que tivesse de ser, somente sendo. Não era nem o Hermógenes, era um estado de lei. Nem dele não era. Eu cumpria, todos cumpriam. Vou para os Gerais, vou para os Gerais. Eu dizia, me dizia. Numa minha perna, então, torci-o de dar cãibra. Depois, tirei a dureza dos dedos. A ver, Teodorim, a gente ia indo, nós dois a cavalo. O campo cheirava 10 metros de chão de flor. Por que eu ia ter pena dos outros? Algum tinha pena de mim? Cabeça de homem é fraca. Repensava. Senhor Deus, pequei, Senhor, pela dor de vossa mãe, Maria Santíssima, Senhora Santana, misericórdia, misericórdia, misericórdia. Para que conto isto ao senhor? Vou longe. Se o senhor já viu disso, sabe. Se não sabe, como vai saber? São coisas que não cabem fazer ideia. Combate quanto? Combate grande. Ser menos que a gente não rastejava alterando de lugar que não era o caso. Quase que só quando se pega no defendimento é que isso é de se fazer. Para pensarem que se vai em número maior que a verdade. Como não, mais valia garantir o bom do posto sem desguar. Tiro de lá chama tiro de cá e vira em vira. Disparo que eu dava era catando mover alheio, cujo descuido, como um malandro, malandreia. Nem 150 braças era o eito, jaculação minha. Aquilo servia até para carga de boca-morte. E mais de um. Eu, etc., aí, pelo que sei, pelo que vejo. Mas só aqueles que, para morrer, estavam com um dia marcado. Minto? O senhor releve ideias. Era assim. Deu vez de os muitos tiros se assanhavam de prão em riba de um trecho só. Queriam costurar. Aí, e as horas não acabavam. O sol encostava na nuca da gente. Sol, solão. Debaixo eu suava.
Transpirava dos cabelos e pelo dentro das roupas, de sentir as cócegas grossas no meio do lombo. E essas dormências numas partes do corpo. Então, eu atirava. Não se ia avançar? Não, nem. Os outros picavam forte, o fogo deles não desmerecia. Cachorrada, xingar mesmo ia servir só pra mostrar mais alvo. Ao que eu descansava meus olhos nas costas do garanço, ali quase em minha frente. O garanço tinha arrumado no chão o bisaco e o cobertor, estava sem jaleco, só com a camisa de xadrezinho. Eu vi o suor minar em mancha na camisa no meio das costas dele. Garanço, aquela nódoa escura ia crescendo, arredondada, alargada. O garanço disparava, sacudia o corpo. Ele era amigo meu, com minúcia de valentia. Rapaz de como se querer, homem de leal qualidade. Então eu atirava também. Bala e chumbo. Eu peguei a dizer: bala e chumbo, bala e chumbo. O lugar do coração me apertando. Eu era carne muita e calor bravo. O que foi? Que é? O Hermógenes me perguntou. Nada, não, respondi. Bala e chumbo. Chumbo e bala. Estrumes. Pelo que foi, de repente, bem apartado da banda da esquerda de nós, uns homens dos nossos deram figura, se pulando para diante aos gritos, investiram contra o contra. Ao que eram 2, 3. Dia! O Hermógenes rosnou. Deu a fúria nesses! Bute! Raspa que eles por lá entraram, iam de coronhada e faca. Não se atirou, suspendemos fôlego. E vai! O Hermógenes me segurou tente, que o Montes Clarence, coitado, também tinha crescido para avante no igual, e de lá nele balearam. Caiu catando cascos. Pobre! Deu doidice! Antes aí, os outros nossos que se danando no vespeiro dos bebelos, roncavam em poeira deles, de certo se acabavam estrapalhados que nem coelho com a canhança. Tomara tivessem aprontado seus alguns. Assim aquilo sossegou. Povo nosso, demos raiva de fogo. Aí é que foi atirar. O Hermógenes me resignou os ímpetos. Tatarana te trava. Não dá de esquentar arma, gastar munição não. Só os tiros bons poucos. Só cobrar o dízimo. Aquele homem fazia frio, feito caramujo de sombra. A ver que tive sede, mas minha cabaça não dava gota mais. Guardei meu cuspe. Aquilo não ia ter pique de ponto. Guerra que não se sabe terminar. Assunto que apostaram os 1000 tiros pra cima de nossa redondez de lugar. Esses assoviaços triplavam no ferrenho. Tive um tempo de coisa
espécie de mais medo o que um não confessa, vara verde ver. Mas morresse, eu descansava de todo desânimo. Andando que aquele ataque nosso não servia para resultado nenhum, e eu carecia de avistar os outros, saber de qualquer contagem de balanço de quantos tinham morrido ou estavam mal. Eu queria saber dos deles e dos nossos. Combate sem cabimento. Só o tiroteio repetido, reproduzido. Meio peguei um pensamento. Se o Hermógenes sungasse raiva, se o ele desse nele por um vir, que mandasse avançasse a fino de faca, nós todos tínhamos de avançar. Então, eu estava ali, era feito um escravo de morte, sem querer meu, no puto de homem, no danadório. E eu não podia virar só o corpo um pouco, abocar minha arma nele, Hermógenes, desfechar? Podia não. Logo senti. Tem um ponto de marca que dele não se pode mais voltar para trás. Tudo tinha me torcido para um rumo só. Minha coragem regulada somente para diante, somente para diante. E o Hermógenes estava deitado ali, em mim encostado. Era feito fosse eu mesmo. Ah, e toda hora ele estava, sempre estava. Que me disse: Tatarana, toma, come e agradece ao corpo um bocado. Ah, de que estava me oferecendo a capanga, paçoca de carnes. Tanto que os tiros tinham esbarrado quase incompleto em partes. Eu, tendo comida minha de matula no bornal. Aí, e munição minha de balas no surrão. Eu carecia lá do Hermógenes. Mas, por que foi então que aceitei, que mastiguei daquela carne? Nem fome acho que não tinha direito. Engoli daquela farinha e pedi água. Mano, velho, bebe, que esta é competente. Ele riu. O que estava me dando na cabacinha era água com cachaça.